Olá, graça e paz, boa noite, 20 horas. Chegamos ao nosso último devocional da noite. Momento de fé. Este é o momento de recarregarmos as nossas baterias depois de um dia exaustivo. Possa ser que você esteja no transporte público ou dentro do seu carro, ou até mesmo já no seu lar, se preparando para orar, agradecer ao Senhor pelos livramentos, bênçãos, proteção diária de nossas vidas, famílias, filhos e filhas e todos os nossos parentes e amigos queridos. A verdade é que neste momento estamos aqui para angariar conselhos, conselhos estes dados por Deus. Mas aqui na Terra nós temos uma grande particularidade. Muitos preferem estar diante de pessoas que se acham poderosas dentro deste mundo. Influenciadores, youtuber, TikToks, marketing digital no Instagram. E assim vai. Nós nos deparamos com várias situações. São os conselheiros da internet. Sim, nós temos outros que são reais, que são usados por Deus. Sim, tem. Inclusive, uns desses me inspiraram a estar aqui. Mas a verdadeira bênção é aquela que é aquela que, quando nós dobramos os joelhos, nos conectamos com aquele que é fiel para cumprir aquilo que prometeu. Ele usa pessoas certas para serem nossos conselheiros aqui na Terra. Diante desta afirmação, diante disto no qual eu acredito, lhe convido para este momento importante, no momento de fé. Hoje, 12 de agosto, o projeto A Marca da Promessa inicia com o tema A Bênção de Conselheiro. Leitura no livro de Provérbios, capítulo 11, versículo 14. E a palavra diz: não havendo sábia direção, cai o povo, mas na multidão de conselheiros, há segurança. Amém e graças a Deus. Para você que está chegando agora, seja bem-vindo. Se inscreva em nosso canal no YouTube ou siga-nos nas nossas redes sociais, Facebook, Instagram, Twitter, Tumblr, WhatsApp, Telegram. Não se esqueça de dar um like, comentar, compartilhar. É importante para a obra de Deus. Saiba que Deus está interessado na sua dor. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, preste atenção na mensagem que eu trago nesta manhã para a sua vida. O texto de hoje nos convida a meditar em dois possíveis resultados na história de um mesmo povo: a derrota ou a vitória. A diferença entre as duas possibilidades não está na falta de um líder para conduzir o povo, mas sim na ausência de conselheiros. A existência deles pressupõe uma abertura naqueles que exercem a autoridade para ouvir opiniões que possam enriquecer a perspectiva que tem das coisas. O líder não foge da obrigação de tomar as decisões que cada situação exige, mas a abundância de conselheiros lhe permitirá basear essas mesmas decisões em informações oportunas depois de considerar cada aspecto dos temas em pauta. Por este motivo, o bom líder sempre tem ao seu lado conselheiros sábios. Não obstante, existe uma tendência entre os que na igreja têm autoridade de agir de forma totalmente unilateral. Não há dúvida de que esse tipo de liderança é menos problemático do que aquele estilo que exige o esforço de ouvir e considerar atentamente a opinião dos demais. O primeiro estilo expõe o povo aos caprichos e limitações de uma única pessoa, o que acaba provocando situações onde o grupo se enfraquece devido às decisões do líder.
Ele se presta ao absoluto de poder típico daqueles que não têm que prestar contas a ninguém. Para trabalhar rodeado de conselheiros, são necessárias diversas coisas. Inicialmente, o líder deve ter um espírito ensinável. Quando ele crê que ninguém tem algo a lhe ensinar, porque a sua posição de líder o converte em autoridade para qualquer assunto ligado à igreja, então, para ele, de nada vale a opinião de outras pessoas. Em seu íntimo, terá a certeza de que ninguém fará as coisas melhor do que ele. Isso fecha a porta para toda e qualquer comunicação produtiva com os seus irmãos. O líder deve cercar-se de pessoas que lhe ofereçam uma variedade de opiniões e pontos de vista sobre assuntos da igreja. Muitos têm formado um grupo de conselheiros que os assessoram, mas estes foram escolhidos porque pensam exatamente como pensa o respectivo líder. Neste grupo, naturalmente, sempre existe unanimidade de critério, porque todos concordam com quem os lidera. Subentende-se que ali só existe abertura para se ouvir aqueles que opinam de forma igual ao pastor. Por último, para bem aproveitar os conselhos, o líder deve ouvi-los com atenção e mostrar o maior respeito às suas opiniões, mesmo quando são contrárias às suas ideias. Ele conquista o respeito dos seus liderados quando estes sentem que são parte da equipe na qual se permite a livre expressão de opiniões diferentes. A riqueza em ter uma diversidade de conselheiros é que a perspectiva conjunta de todos permite uma visão mais realista das coisas. E nesta noite eu trago um texto para você meditar, pensar. Prefiro estar com mestres bons e fiéis, que me corrijam e me repreendam, a estar com hipócritas, que me adulem e aplaudam. Martinho Lutero. Olha, meu irmão, antes de iniciarmos a oração, como é importante ouvir. Você sabe que Jesus usa as crianças para comunicar a sua tristeza, a sua intervenção em nossas vidas. Sou testemunha disso. Por algumas vezes, Deus usou os meus filhos para comunicar algo sobre a minha vida. E eu nunca desdenhei. Esse é um ponto importante. Saiba que Ele usa qualquer pessoa para nos aconselhar. Mesmo aquelas que você nem imagina que serão usadas um dia. Saiba que nenhum de nós somos únicos a deter todo o conhecimento da vida. Na verdade, somos peças de um gigantesco quebra-cabeça no qual Deus encaixa as pessoas certas para nos auxiliar e assim também sermos bênçãos em canais de oração, em canais de ajuda na vida de outras pessoas. Tenha humildade e receba conselhos dentro da sua casa, do trabalho, da sociedade, da sua família, dos amigos. Ouvir também faz bem. Pai amado, bendito Senhor, meu Deus e meu Pai, muito obrigado nesta noite estarmos aqui reunidos na Sua santa presença, Pai. Somos gratos a Ti, diante de Ti, nos entregamos de corpo e alma, entregamos os nossos pecados, erros, transgressões, estamos presentes na Sua vida. Meu Pai, diante de Ti, pedimos para que o Senhor toque os nossos corações, transforme as nossas vidas, que retire de nós todo o pecado, erro, transgressão, vaidade, soberba, arrogância, cure os enfermos, restaure a vida das viúvas, console todos aqueles que perderam seus entes queridos, restaure o casamento porque é o seu bem maior, cuide dos pequeninos, Pai, liberta-os da opressão deste mundo caído.
Em nome de Jesus, muito obrigado mais uma vez pelo alimento do dia de hoje, a proteção diária de nossas vidas, famílias. Obrigado por cuidar de nossos parentes, daqueles que estão acamados, sobrecarregados, abatidos. Eu creio de verdade que há bênçãos a ser compartilhada no dia de hoje, ainda que seja à noite, nesta quinta-feira. Independentemente do dia da semana ou horário, você receberá a chave da esperança para a honra e a glória do Senhor. Em nome de Jesus, amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus.